Oi, meu nome é Ingrid, eu sou ex-aluna do Centro Universitário Módulo no curso de Ciências Contábeis e eu sou rondonista da Operação João de Barro de 2019. Olá, meu nome é Amanda e eu sou aluna do Centro Universitário Módulo do curso de Arquitetura e Urbanismo. Eu participei do projeto Rondon no ano de 2019, Operação João de Barro, no estado do Piauí, na cidade de São José do Piauí.